cuidar dos refugiados.
Testei suas armas enfocadas.
do ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficaram bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. A propósito, tenho uma coisinha pra você. Não é nada demais. Bom, foi um prazer. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Verificando o ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficaram bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Sam, é igual a de South Knot City. Um turbilhão com tanto quirálion que chega a ser anormal. Pouco a pouco, tá chegando perto de Mountain Knot. Tá chegando. Pelo menos eu acho. Mas não dá pra ver. Não há olho nu. Os dados não mentem. É o mesmo fenômeno temporal que te jogou numa zona de guerra. Como sabe? Mas não era... O Cupid aguenta a maioria dos picos, mas a gente não previa outra supercélula.
Outra supercélula? Eu disse que é igual à de antes. Mama, é você? Me pegou, Sam. Já tem um tempo. Mas não é isso. Mollingen, Lockney, dá na mesma. Um corpo, uma mente, um ser. Não adianta distinguir. Não nesse mundo. Estamos todos conectados. Lembre disso. Pedido atribuído. Destruir suas armas invocadas.
Matrix. ID da Fragile Express verificada. Armas detectadas. Todas as armas ficaram bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Sam Bridges, estava esperando por você. O alpinista me contou tudo sobre você. A marca de mão que você trouxe, ou impressão, como eu prefiro chamar, é uma pista vital. Vem de uma era muito anterior aos primórdios da história humana. Eu vou datá-la e desvendar a causa do Death Stranding. E quando eu fizer isso, todos os segredos do cosmos serão revelados. Você sabia que esta montanha costumava ser uma pirâmide na antiguidade? É verdade. Não há lugar mais próximo da praia do que este. Do manancial, uma fonte de poderes desconhecidos. Como é que você acha que sua rede quiral funciona? Só estou divagando. Me mostre a impressão. Obrigada. Está em excelentes condições. Muito bem. Me conecte à rede Kiral. Agora tenho tudo de que preciso para datar a impressão. Quando tiver o resultado, vou compartilhar com você e seus colegas da Bridges. Você fez uma boa ação, Sam. Caso encontre mais alguma coisa, traga direto para mim. Vou aguardar. Deveria ficar com isso. Certamente vai ser útil na sua jornada. Até a próxima, meu caro. Sam, deu certo. O BB-28 está em ótimas condições. Não há sinais de ligações remanescentes ou alguma saudade. Talvez a memória tenha sido apagada mesmo. Agora só falta você conectá-lo e levá-lo para um passeio. Eu queria devolver o mais rápido possível, mas... Eu não quero. Na verdade, quero, mas é um pouco mais complicado. Quê? Temos um problema. Deve ter ficado sabendo da supercélula gigante indo direto para Mountain Knot City. Saí da minha unidade para realizar mais alguns testes com o bebê em campo. E agora não consigo mais voltar. Sabe a cabana perto da montanha? A nordeste de Mountain Knot? Me encontra lá. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações.
Muito bem. Até daqui a pouco.
Agradecemos sua contribuição. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas. Restrições a armas encontradas.
Cadê você? Eu não sei. Eu tô vendo tanques e soldados. Os uniformes datam de mais de um século. Segunda Guerra Mundial, suponho. Viu o homem liderando os soldados? Não. Eu acho que ele é o cara que você me falou. Aquele guerreiro escroto que tava atrás do bebê? Ele deve ser nossa passagem de volta. Eu não sei. É só a minha segunda vez. Sem o bebê vai ser difícil achar ele. Sorte sua que o bebê está aqui em ótima forma, só te esperando. Onde te encontro? Alguma coisa chama atenção aí perto? Eu tô no esgoto. Peraí.
Eu tô vendo uma torre pela abertura. Uma torre quadrada, logo acima de mim. Tá legal. Vou procurar uma entrada pro esgoto. Você me espera aí? Com prazer. Vou ficar paradinho. Se eu demorar muito, não vai dar. O quê? O guerreiro escroto. Ele não tava atrás de mim, mas do bebê. Ah, que merda. É. Se ele tá procurando alguém, é você. Ah, não. Anda logo, Sam. Relaxa. Eu já tô indo. E não conecta o bebê. Isso vai atrair o cara. Ah, caramba. Mas você odeia bebês mesmo? Eu conectei porque tava morrendo de medo. Desconecta, agora. Já fiz isso. Não deixa levar o bebê. Como? Se ele aparecer com soldados, o que você espera que eu faça? Resista? Se eu tiver que escolher entre o bebê e a minha vida, olha... Ah. Não. Eu vou desligar. Sam. Não é fácil ser eu. Sem mulher, filhos, amigos. Tentei me consolar com a companhia dos mortos. Aos poucos, viraram parte de mim. 70% de mim. Te conhecer me abriu os olhos. Você é especial, Sam.